O prazo para entrega da declaração do Imposto de Renda 2019 termina no dia 30 de abril. E para auxiliar os munícipes que têm alguma dúvida sobre o preenchimento, a Unime Lauro de Freitas está realizando uma ação social. Nos dias 28 e 29 nós estaremos abertos a todos os interessados para ajudá-los no preenchimento do Imposto de Renda. A gente sabe que o preenchimento do Imposto de Renda é mais ou menos autoexplicativo, mas por vezes acontece algum equívoco e a necessidade de retificação. Então, para evitar isso, nós estaremos com os nossos alunos veteranos e os nossos professores orientando a população, todos os munícipes, acerca do preenchimento. Então, qualquer interessado pode vir. Como é uma ação social, ela vai estar condicionada à doação de 2 latas de leite, que serão doadas para uma instituição de caridade. E aqui a gente vai dar toda a orientação para que eles preencham a declaração do Imposto de Renda. Como é que vai funcionar o atendimento? O atendimento vai funcionar em um laboratório de informática, então todo interessado pode vir na Unime, os nossos seguranças, nossa equipe estarão orientados a direcioná-los ao local correto e lá os professores e alunos darão toda a orientação. É importante que todo interessado traga, né, toda a documentação sua e dos dependentes e também tragam as documentações de renda e as despesas que são abatidas no Imposto de Renda. Aqui vai ter alguma distribuição de senha na hora? Não, o atendimento é realizado por ordem de chegada, então os interessados chegam e são atendidos à medida que a fila caminha.